Alô, fala galera, eu sou o Gabi. Tô fazendo um vídeo aqui, tipo, agora são meia-noite. Eu vou ficar até mais tarde jogando, mas é a vida. Eu vou jogar um pouco. Eita, poxa! A vida. Eu vou jogar um pouco de casual, depois eu vou jogar competitivo. Deixa eu tirar isso aqui daqui. Não tem como tão grande. Já achou já. É eu e o Heiken contra. Ah, mano, olha o meu time dos caras, velho. Vai cagar. Vacilo, mano, vacilo. E eu tô. Ouro em. Ouro 1 aí. Do trio. E prata 1 em solo. Caramba, caramba. Deu ruim. Consegui dar o bloco. Vamos nessa. Passou nem 2 segundos de partida. Eu tô aprendendo a fazer dividida, mas no momento eu tô dando. Não pegou a dividida. É. Eu tô aprendendo a fazer dividida. Pois é. Deu o bloco. Calma. Deu. Nossa, fiquei certinho. Mano, alguém, se alguém tiver uma dica e tiver vendo esse vídeo, que botão eu coloco pra rolamento aéreo? Rolamento aéreo tá no control e o outro no shift. Um pra cada lado. Eu uso mais no control. Se eu usar o shift, eu vou ficar apertando toda hora o botão tirando o dedo. Sei se é o dedo meio ou aquele do meio do dedo do meio. Não compensou muita coisa. Meu fast também não é muito bom. Caramba. Tá suave. Isso aqui foi bom fácil. Cagado. Tá suave, tá easy, tá de boa. Bora. Meu parceiro aqui, como diz o firewall aí, né? Minha ultimate. Tá suave aqui. Ah, mano, fiquei errado, deu meu outro errado também, então. Ai, não tava na parede, se tivesse. Oh, caramba, deu ruim. É, deu ruim, deu muito ruim. Ah, mano, veio Miss, velho, na moral. Ai, o que eu tô fazendo? Ai, o cara me bombou, nem ferrado. Nossa, nem ferrado. Ele não me bombou porque ele não é possível. Não é possível que ele bombou porque ele. Ah, esqueci que o nome do time dele é meio bosta. Ele é meio. É. Ah, tô tirando meu dirigido, tô fazendo dirigida, mas. Não, parça. Ah! O cara ia pegar se eu fizesse isso. Putz, que cara. Entrou um boot. GG. Simbora. Pirateria, nice. Eu vou jogar agora uma solo ranked.
Esse é um patinho que eu treino, se vocês quiserem pegar aí, ó, dá pausa aí e pegar. Não vai dar o tempo. Ah, deu. Fiquei muito entusiasmado. Beleza. Nossa, muito de dar cagada, velho. Ah, nem ferrando. Ah, velho, eu não sei da festa, na moral. Nem vida tem tempo. Ah, faz logo o bom logo, mano. Senão eu tô chutado, velho. Por que eu tô chutado com o solo, mano? Não tem como. Vou tomar em água e funciona. Bora. Ixi, o cara agora abusou. As três partidinhas só. Bora. Líquida que eu não vou usar em líquida que eu não sei. Na base de fona mesmo. Ah, caramba, cheguei. Você me salvou. Eu não sei fazer isso, eu sei, mas tipo, né? Funciona tipo duas vezes cada dois anos. Isso aqui eu também não sei virar pra costa, não sei fazer muita coisa. Eu queria saber virar de costa, mano, muito ruim isso, cara. A gente perde toda a velocidade. Na moral, eu fico chutado. Vai acabar a partida e eu não fiz nada na partida toda. Olha, mano, a gente tem essa vida que eu cago muito, também muito. Tá bom. Como? Oh, vai cagar, mano. Mas tu peço do boost. Calma, vou tentar. Vamos guardar. Não vai subir da terra. Oh, caraca. Pô, oh, na moral, quando eu tô fazendo alguma coisa diferente no Rocket, eu jogo mal pra cacilda. Oh, na moral. Tô ficando chutado. Nossa, ele chega nisso, ele chega. Esse bucho. Nossa! Faço muito pra nada a ver, mano. De nada. Preciso de um replay, calma. Bom. Dei tudo errado, mas. É. Não! Calma aí, acho que daqui dá. Teve duas partidas. Nem ferrando. Acho que daqui dá. É, vou mais cagar da minha vida. Mas. Eu tô hoje. Eu só tô querendo chegar na categoria 70 do quadro de batalha, mano. Eu só quero aquele decalque agora. E o decalque lindo. Tomei. Decalque lindo, mano. Depois eu vou mostrar. Bora. 9,55 de nunca. E a gente tá 5x3. Bora. É, então nós temos que pegar na velocidade. Pera.
Nossa, tomou um cagão também. Cagão tinha que ser. Vamos tomar um pirei ali, mano. Mano, 6x3, não passou nem 5 minutos de partida ainda. Nem acabou, né, na real. Estou sem boost. Boost é a coisa mais preciosa nesse jogo. Procurando palavras. Calma. Mano, o que esse cara tá fazendo? O que eu tava fazendo? Não ia dar, ainda bem cortou, né? O cara! Se o cara tivesse dado um kick-off mais. Ah, nem ferrando. Peguei. Calma, tá suave, hein? Tá suave, tá tranquilo. Ai. Ah, mano. Não sei agora. Então, muito vídeo pra virar agora. Não faz isso, cara. Você não faz isso. Ele fica sem boost e toma. Bora. Bora. Se isso aqui, se eu for muito devagarzinho, vai pegar. Ah, não deu. Calma. Tá suave, é tranquilo. Nossa, eu pulei! Não! Depois que eu percebi que eu pulei, mano. Ah, agora não. Se ele se ficou. Não era nem pra ter pulado, mas quando eu pulei, eu falei, nossa, ia dar certo. Será que toda jogada? É, eu também. Calma. Porque eu mais. Deu mais erro. Você pode abaixar, né? Explode. Tá suave. Ah, eu acho que tem que aguentar o cara. Mano, o que eu tô fazendo? Tô como não tem. Comendo tempo, indo de lá pra cá, de pra cá. Nossa! Só queria saber fazer um kick-off melhor, né? Só isso. Tô gerando. Ai, caramba! Foi e bora. Ah, não ficou. Ah, delícia. Subi. Que isso? Deixa eu colocar outro. Tá maluco. Isso aqui eu coloquei porque a roda é roxa. E a única roda que é roxa fica aqui. Só que é tudo, né? Ó. Isso aqui é muito estranho. Opa, eu tô vendo isso aqui. Como você vê melhor aqui? Ah, mudou. Fiz merda. Não tá igual. Não tá igual, tá mais escuro. O que eu tenho? Mano. Ah, temporada passada. Isso aqui é tudo que eu ganhei. Teve uns caras que me ajudou muito, eles me deram. Isso aqui é que eu ganhei também. Só que dessa vez, no negócio de. Itens de abrir os negócios lá. Decal.
Esse aqui eu devia usar isso aqui, eu tô ficando louco. Bora. Porra! Aqui o mapa de novo, eu treino toda vez. Toda santa vez. Eu treino com Shikara. Isso aqui é muito complicado pra mim. Muito complicado, velho. Muito complicado. Primeiro eu usei o Takumi. Depois o Octane, depois o Dominus. E em seguida veio o. É, agora o Shikara. O pique desse Octane é muito bom. Se um dia eu pegar. Tá encerrando. Se um dia eu pegar um Octane roxo, eu vou ficar muito louco. Mas eu troquei agora há pouco com um cara. Um decalque. Como é que o nome é? Distorção. Nossa, esse decalque é lindo, mano. Decalque lindo. Que cara ali tá com. É, daí dá pra dar passada com esse negócio. Eu tenho esse daí. Nossa, eu lembro dessa época, mano. Nossa, ai caramba! Nossa, não, não pega. Nem encerra, meu velho. Porque eu tenho que falar rápido, porque eu tenho que fazer o vídeo vai ficar muito longo assim, mais de meia hora de vídeo. Mas chega. Tô precisando abrir live na Twitch, mano. Eu vou fazer live na Twitch, eu nunca fiz live nenhum. Dá pra cortar? Isso aqui vai entrar. Se não chegar, entra. Chegou. Eu acho que jogar de PS4 é muito fácil, mais comparado a PC é muito fácil. Eu acho, né? Sei lá. Vou tirar aqui. Eu comecei a jogar na temporada passada. É, foi até hoje. Jogo Fortnite. Nossa, tira! Foi brincar, né, parceiro? O cara foi brincar com nós. Não é brabo. Ah, mano. Calma, vem cá. Aqui tá suave. É suave tranquilo. Ou não. Ou não. Ah, mano. Sou burro. Foi tentar fazer um freestyle que eu não sei fazer e deu merda. Não sei se esse cara foi na bola, ele é muito mais sem gente do que o outro. Eu fui muito mais burro que a última partida. Deu certo, pelo menos. Depois eu não vou brincar com ele. Vou tentar fazer uma dividida nova. Porque vamos ter facado. Melhor. Tentando fazer uma vida nova e dá muito pra merda, velho. Suave, tá suave, tranquilão, suave, tranquilão. Nossa, eu cheguei. Ah, mano, tô muito burro, velho. Tô perdido, tô perdido. Tava literalmente perdido. Quanto que eu ganhar ponto, mano? Só... E não descer, né? Não descer é mais proteção. Ah, velho, na moral. Na moral. Na moral! Então, ainda bem que esse cara aí não usa o celular, né? Será que meu jogo tá em inglês? Por quê? Porque eu não sei. Muitas coisas que mandam no chat eu não sei o que é. Umas quatro palavras, duas palavras, duas palavras. Tem que cortar. Corto muito depois. Eu acho. Tô com a pé. Pô, na moral. E eu fui muito bom. Ai, corta. Não cortei. Esse cara vai na bola. Mas se ele for na bola, ele não consegue pegar de novo, eu acho.
Moça! Ah, mano! Não posso fazer erro, mano! Não posso. Opa! Olha a merda! Olha a merda! Ah, my God! Eu tirei! Eu ia tirar! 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 Cara, só que eu não escutei aqui agora! Agora vou ter que virar dois pontos! Que diferença! Ah, mano, na moral! Eu não tenho do corpete, não sei o que eu faço! Eu não sei o que eu faço do corpete, eu não sei! Na moral, parceiro, eu tô ficando muito bravo! Por motivos, solo! Solo! Você, só você faz merda! Não tem aliado pra culpar, entendeu? É porque sempre assim, você culpa um aliado. Ele vai cortar. Esse cara é uma vida. Ah, eu passo aí agora. Ah, mano. Eu preciso melhorar muito. Calma. Calma. Caramba. Ah, não sei controlar ainda. Não sei controlar. Eu não consigo mandar na bola, eu não consigo pedir, fazer com que ela vá pro lado que eu quero. Então a gente vai lá e dá. Vou fazer mais um, vai. Ei, depois dessa. É isso, né? Que tá aqui. Mas se vocês quiserem pegar o mapa aí que eu uso, cara, isso aqui, não. Trem. Custom Terrain, isso aqui eu uso muito. Vou passar aqui rapidão pra vocês verem. Eu sei falar, fazer aéreo de um lado, porque eu não sei o botão que eu uso, então. Isso aqui eu erro muito, muito. Tem que ir com o luzinho da bola? Mas, eu erro. Nossa, se eu acertar aquele reset, nunca mais. Eu nunca acertei um reset. Eu não consigo fazer, eu já consegui várias vezes, é muito easy fazer. Primeira parte é perto, depois é longe. Ah, mano, puxa, o Octane é muito difícil. O Octane é muito complicado, eu não sei mexer com o Octane, é muito leve. É muito, é bem leve. Não sei mexer com o Octane. Depois o Aéreo, o famoso Aldrag. Eu não sei fazer também. Já fiz umas. Muitas vezes a era que deu muito certo, lindamente certa. É isso. Aí depois é o outro lado, mais longe, do outro lado. É, eu usava muito. Essa é a minha roda que eu uso nesse. Esse carro aqui é muito lindo. Curto bastante ele. Esse aqui, aquele carro lá é muito bom pra dividida. É isso, eu acho que queria vestir cara errado. É isso, galera. Valeu e falou.